verdade ou mentira? O governo dispensa mais atenção a Lisboa do que ao Porto? É muito simples, basta ver aquilo que está a ser feito em Lisboa e aquilo que está a ser feito no Porto, ou aquilo que tem sido feito no Porto. Não, penso que não. Penso que certas vezes é utilizado por algumas pessoas para conseguir alguns apoios. É mais isso. Estou-me a referir concretamente ao Sr. Pinto da Costa. Às vezes, acho. Em que aspectos? Aspectos culturais, por exemplo. Não tenho qualquer opinião nesse sentido. Todos os países têm uma capital. Para uns, Portugal deve ter uma capital à dimensão europeia, capaz de receber grandes eventos internacionais e de projetar com toda a grandeza a imagem do país. Para outros, a questão levantada por algumas das principais figuras da região é uma verdade incontestável. O Porto é a cidade onde mais se trabalha, onde existe mais iniciativa e que merece, pelo menos, a mesma atenção por parte do governo. Você ouviu os argumentos, conhece alguns factos e traz suas próprias razões. Pense bem e telefone. O governo dispensa mais atenção a Lisboa do que ao Porto? Sim. 0641-633-100. Não. 0641-633-200. Referendo. No Jornal da Noite de Domingo.